Pequenininho, né? Seu objetivo, né? É, é, uai. Ó, aí, tu pegou a concha? A concha? Então está abençoado. Dá uma só mexidinha aqui, cara. Ela não tá aqui. Já coloca pra você, Tony. Sarado, pois o Espírito.
está entre os querubins. Eu não preciso ser reconhecido por ninguém. A minha glória é fazer com que conheçam a ti e que diminua eu, pra que tu cresça, Senhor, mais e mais. E como será que se cobra o rosto a ti, esconda o rosto pra que veja a tua face em mim, e que diminua eu, pra que tu cresça, Senhor, mais e mais. O santo dos santos, a fumaça me esconde, só teus olhos me veem. Debaixo de tuas asas é meu abrigo, meu lugar secreto. Sua graça me basta, tua presença é o meu prazer. Eu não preciso ser reconhecido por ninguém. A minha glória é fazer com que conheço a ti. Diminua eu, pra que tu cresça, Senhor, mais e mais. E como será que me pode longe a ti? Esconde o rosto pra que venha a tua face em mim. E que diminua eu, cresça, Senhor, mais e mais. O santo dos santos, a fumaça me esconde, só teus olhos me veem. Debaixo de tuas asas é meu abrigo, meu lugar secreto. Só tua graça me Santa graça me basta, em tua presença é o meu prazer. Aleluia, Deus, glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Deus. Amém. Vamos ficar em três hoje? Pastor João vai falar. Glória a Deus. Amém. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Tem um texto aqui, de Filipenses, capítulo 2,
versículo 29, diz assim, ó. Recebei, pois, do Senhor com toda alegria e honrai sempre a homens como esse. Amém? Amém. Como Júnior. Eu quero deixar esse texto para você, em razão do seu aniversário, né? Segunda-feira. Quando Paulo fala que sobre Epafrodito, diz, este é meu irmão no Senhor. Epafrodito foi um auxiliar que merecia todas as honras, porque ele tinha prazer em fazer o que lhe era determinado. Ele não fazia por causa de salário, nem por causa de status, nem posição social. Ele fazia porque ele amava trabalhar para o Senhor. Ele era um obreiro aprovado, né, que manejava bem a palavra da verdade e não tinha nada que se envergonhar. E então Paulo, né, ele passou por um momento difícil, mas agora Paulo o apresenta à igreja de Filipos e fala assim, olha, por favor, eu estou fazendo um pedido veemente a vocês. Receba este homem. Honre ele. Honre ele, receba no Senhor. E nós temos muita alegria, Júnior e Luciano, quando nós recebemos as informações sobre vocês. Foram boas e notórias informações. Para Deus, aleluia, Jesus. Porque nós passamos a observá-lo, a sua maneira de comportar, a sua maneira de chegar sempre com uma palavra de ânimo, a maneira de você tratar a palavra do Senhor no púlpito, a maneira que você trata os irmãos em Cristo, também a maneira que você conduz a palavra, e sobre todas as coisas, o modo digno de você trata a sua. Amém? Então nós queremos manifestar, primeiramente, a nossa gratidão a Deus e a alegria de ter você no nosso meio. Amém. Viu? Você é uma bênção. Não melhora não, se não estraga. Amém. Mas crescer sempre na graça e no conhecimento do Senhor. Deus, aleluia. Deus te abençoe grandemente, em nome de Jesus, que é tomando muito tempo. Eu pedi a Érica dessa palavra no início, porque eu e a Boquinha, nós chegamos de uma pequena viagem, tem aproximadamente 30 minutos, né, Bob? 30 minutos. Aí, mas nós estamos assim, nem banho, nem fogo na nossa casa. Por isso, estou sentindo um doce. Sabe, Deus te abençoe grandemente. E eu gostaria, com permissão dos irmãos, fazer uma oração por você. Amém. Amém. Amém, Jesus. Que Deus te abençoe. Meu Deus. Você é muito precioso, viu? Vou pegar a gente então, né, gente? A próxima não deixa falar. Na próxima não deixa falar, não. Vamos para o final. Pai, em nome de Jesus Cristo, Deus. Nós que reunimos nesta célula, Deus, nós alegramos o Senhor. Porque o pastor Júlio tem sido uma bênção para nós. Ele anunciando sobre as suas carismáticas, dedicadas à tua obra. Pai, que ele deu um casal que nós aprendemos a amar. Que Deus te continue abençoando, sustentando essa vida com o seu amor. Pai querido, que o Senhor abra as janelas do céu e derrame bênçãos sem medida sobre o Júnior, renovando a cada dia a sua força. Pai querido, que a graça do Senhor esteja sobre ele, livre de todo mal. A todos os sonhos, todos os projetos, Ele coloque diante de ti, se convertir, seja alcançado, Pai, para a glória do teu nome, Pai, em nome de Jesus, coroa do teu nome, Jesus. Sim, ó Deus, toda sorte de bênção. Espirituais nas regiões celestiais, em Cristo Jesus.
conforme o Senhor falou na Efésios 2, versículo 2. Glória a Deus. E te agradecemos pela vida do Júlio. Amém. E da Luciana. Assim, glória a Deus. Amém. Amém. Jesus. E aí, o jogo estava 2-1 para o Paysandu. Eles colocaram o menino lá, né, jogador do Cruzeiro, e pegou a primeira bola que ele fez, ele pegou o gol, né, pegou a bola e marcou o gol e empatou o jogo. Quando terminou a partida, o repórter da Rádio Tatiaia foi lá e falou assim: parabéns, no último minuto você empatou o jogo, mas por que ele sabia que você está chorando? Ele falou: se eu estou chorando, porque essa partida aqui em Belém, né, eu marquei um gol de empate. E minha mãe é muito religiosa, aqui na terra onde nasceu Jesus. O jogador do Cruzeiro falou isso. Foi emocionado, sabe? Mas em Belém do Pará. Ele pensou que Jesus nasceu em Belém do Pará. Onde a Valquíria vai amanhã, não? Ela vai para a capital do Pará, Belém. Não o lugar onde nasceu o pastor. Deus abençoe você. Boa noite. Viu, pastor? O nome do jogador é Toninho Cerezo, jogava no Atlético na época. Só que a reportagem completa depois eu mando um YouTube pro senhor. Ora por mim, eu também estou abençoado. Em nome de Jesus, pastor. Amém. Glória a Deus, pode sentar, irmão.